Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos, estou aqui para fazer a maior loucura que já fiz no CSGO.net. Estou em live, vocês estão vendo o que o chat tá fazendo, né? Manos, acabei de depositar no CSGO.net na minha conta $4.600 em Ethereum. Eu depositei do meu dinheiro. Confesso que ganhei, tive um profit absurdo numas apostas que eu fiz. E aí eu ganhei muita grana nas apostas. Peguei um pouco dessa grana que eu ganhei nas apostas e joguei aqui no CSGO.net via Ethereum, uma criptomoeda. Depositei aqui, ó, via Ethereum com o cupom Saulo. Eita, Saulo. Esses $4.600 que viraram, usando o cupom Saulo, 6.500. Então, 4.600, mano, foi praticamente $2.000 de graça que o site me deu. O site me deu $2.000 de graça. Por quê? Porque eu usei o cupom Saulo. Então, sempre que você for depositar no CSGO.net, deposite utilizando o cupom Saulo, que ele te dá 40% de bônus. Além disso, você, se você depositar usando o cupom Saulo, você participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de junho é dessa baioneta autotrônica StatTrek de R$2.600. Para você participar desse sorteio é só você usar o cupom Saulo no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Manos, vamos começar a gastar então esses 6 mil. Mano, mas a gente depositou 4.600. Eles me deram $2.000 de graça. Então vamos gastar esses $2.000, velho. Vamos gastar esses $2.000. Como quem não. Chat, vocês confiam? Pera aí, vou perguntar pro chat, né? Que é o meu maior aliado. O maior aliado é o chat. Galera, vocês confiam? Não! É de graça, mano. Todas essas facas que vierem vão ser praticamente de graça pro Saulete. Bora? Confio, confio. Então vamos, velho. 10 caixas de faca. Foi. Deu um puta spoiler aqui em cima, né? Mas vamos ver o que vai vir, velho. Ó, confesso, mamei, velho. Tá, a gente ganhou esses $2.000, entre aspas, de graça por ter usado o cupom Sal. O site nos deu um total de 10 facas no valor de $1.340, tá, mano? Eu vou abrir mais duas, velho. Mais duas caixinhas de faca, como quem não quer nada. Mais duas caixinhas de faca, como quem não quer nada, velho. Tá, veio uma Bowie Damasco Steel e uma Flip Forest de Patch. Temos ainda 4 mil fucking dólares, irmãos. Vamos arriscar na caixa win? Vamos ver se a gente consegue um profitzinho na caixa win? Mano, eu vou abrir a caixa win até eu ganhar uma AWP, mano. Vou abrir a caixa win até eu ganhar uma AWP. Uma AWP Lightning Strike, no caso, né, obviamente. 30, não veio nenhuma. 40, não veio nenhuma. 50, não veio nenhuma. 60, não veio nenhuma. 60... Veio uma, não sei se foi profit, mas veio uma. É, talvez tenha sido profit, velho. Talvez tenha sido profit, até mais uma. Foi profit de $30. Ok, foi profit de $30. Vamos ver se a gente ganha mais uma, velho. Eu gosto de abrir essa caixa all-in, velho. Às vezes vem duas AWP de uma vez. Opa, veio mais uma. É, eu acho que foi profit sim, galera. Acho que foi profit sim. Essas que a gente abriu, acho que foi profit sim. Tentar ganhar uma terceira, vai. Tentar ganhar uma terceira AWPzinha dessa. Não, vamos parar. Melhor não é parar, né, clã? É, melhor não é parar, velho. Melhor não é parar, velho. Pera aí. Estamos com $2.000 mais 3 mil. Mano, eu vou abrir mais 10 caixas de faca como quem não quer nada, irmão. Vou abrir, eu não quero ver o spoiler, não. Não quero ver o spoiler, não, velho. Não viu o spoiler, maravilha. Vocês aí já viram, velho. Adriano, tampa o spoiler pra galera do vídeo não ver. M9 Autotronic, irmão! $500 M9 Autotronic, irmão! $2.000! God! Papitos, a gente depositou 4 mil e pouco. Já temos 4 mil e pouco. Ah, velho, quer saber? Eu vou abrir mais 5 caixas de faca, irmão. Mais 5 caixinhas de faca. Não quero nem saber, irmão. Não quero nem saber, irmão. M9 Night. Não foi ruim. 200, 800, tá bom. Mano, temos $57. Vamos ser humilde, né? Vamos abrir 3 caixinhas Saulo, que sempre tá presente. Opa, foi profit. Mano, eu vou fazer um contrato. Vou fazer um contrato só com essas 3 que veio. $77 no contrato.
30. Puta, abalo. Abalo. Mano, 30 vira 400, viu? Não vira não, não vira não. Tá, galera, no final das contas, saímos com 5 mil dólares. A gente depositou 4.600. Profit, velho. Mano, sendo bem sincero, eu acho que eu vou pegar tudo, irmãos. Acho que eu vou pegar essas facas tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 facas, velho. 29 facas. Papo 10, vou pegar essa M9. Essa M9 Autotronic é certeza que eu vou pegar. Ela é tipo o fato que eu vou pegar. Agora, deixa eu ver essa AWP aqui. Tem como trocar por alguma legal? Mano, eu queria tentar meter o louco em alguma... Eu queria tentar meter o louco em alguma faca top, velho. Eu queria tentar meter o louco numa luva, na real. Uma luvinha top mesmo, saca? Vocês confiam que 28% dá bom, galera? Vocês confiam que 28% dá bom? Só vai. Então eu vou, velho. F. Perdemos a primeira AWP. Ai. Ai, abalo, abalo, abalo. Eu queria aquela carambite, viu? Essa daqui, ó. Fé. Uhul! É nossa, irmãos! É nossa, irmãos! É nossa, é nossa! Carambite Case Hardened. Vamos torcer pra ela vir como blue do blue do blue do blue do blue do jam, velho. Chegou a M9. Já vamos aceitar a M9zinha aqui como? Naquele pique. E, manos, vamos pegar essas facaiadas tudo, irmão. Vamos pegar essas facaiadas tudo, dane-se. Essa faca aqui, essa Crimson Web, não está disponível. Vamos pegar um estileto Doppler. Que se ela vier Phase 2, estouramos. Vamos pegar essa baioneta Freehand. Ela não está disponível. A gente pega essa Falcon Marble Fade, que é linda, maravilhosa. Vamos pegar essa faca também. Vamos pegar essa faca. Pera aí, mano. Quantas facas ruins tem? Tipo, ruins assim, a menos de 100 dólares, só tem uma. Será que a gente consegue fazer ela virar uma luvinha de uns 3? Eu tava querendo uma Hand Wraps. Uma Hand Wraps Caution, velho. 17 ou 21? Ah, mano, quem ganha com 21 ganha com 27. Fé. E ela não tá disponível, então vai 21, velho. Ah, essa faca eu solicitei, irmãos. Essa faca eu solicitei. Opa, chegou a carambite também, vamos aceitar ela. Minimal Wear ela veio Minimal Wear, top. Qual eu não solicitei, mano? 98, a de 98 não solicitei, velho. Quem ganha com 23, ganha com 18. Quem confia, digita 1, já fui. F, perdemos 98, irmão. Calma, eu vou tentar essa Huntsman aqui nela também, velho. 25, fé. Perdemos a Huntsman também, velho. Última tentativa nela, que senão não vai valer a pena. Parou, parou, parou. É, parou. Vamos parar que a gente perdeu 300 dólares à toa. A gente perdeu 300 dólares assim seguido. Vamos pegar essas facaiadas tudo, velho. Pera, eu vou fazer um contrato, na real, com essa, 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 essa. 366 dólares no contrato. Abalo, abalo, mas vamos pegar. Pegamos a luva, pegamos a... Vamos pegar essa faca aqui também, ela não tá disponível. A gente pega uma Survival Case Hardened, né, de torcer pra vir Blue Jam. Vamos pegar essa faca aqui também, não tem. Vamos pegar essa Falcon Case Hardened, né. Vamos pegar essa de 120, vamos pegar essa de 190. E eu acho que eu pedi muita coisa. Já não vai começar a dar erro, porque eu tô pedindo muita coisa ao mesmo tempo. Deixa eu solicitar essa faca, solicitar não, aceitar essa faca. No final das contas, quantas facas nós ganhamos hoje, foi muita faca, irmão. Mano, tem 30 doll aqui. Pera aí que eu vou fazer um bagulho. 30 doll é caixa Saulo, uma Peiba, 22, 33, 33 vira 100, 33 vira 100, é um fato, já virou. Chegou a M9. Eita, a luvinha bugou, velho. Eu não vi a luvinha. Ah, tá, ela veio Battle Scared. Eu não quero luva Battle Scared, não, velho. Vocês acham que foi profit ou prejuízo, mens? Eu acho que foi profit no final das contas, velho. Eu vou fazer o cálculo de todas as facas. Eu acho que foi profit no final das contas ainda, mesmo perdendo muito, velho. Mano, eu vou aprimorar essa luva, eu não quero nem saber. Eu não quero uma luva Battle Scared no meu inventário. Ai, tô que tô. Então ele é? É. Eu vou tentar ganhar um bagulho foda, velho. Mano, eu vou tentar ganhar essa Talon Doppler, 23%. Na teoria, velho, uma de quatro pessoas ganha essa nessa porcentagem. Então eu vou ser uma de quatro. É.
Nunca serei, jamais serei. Perdi a luvinha, velho. Perdi a luvinha, velho. 500 virou uma faca de 400. E me falaram que é gêmea da 99%, hein? Me falaram que é gêmea da 99%. Me falaram que é gêmea. Vamos já inspecionando as faquinhas que já chegaram no jogo, velho. Vamos dando uma olhadinha nas faquinhas que já chegaram? Galera, quem confia que pelo menos uma das Case Hardened que a gente ganhou é Blue Gem, digita 9. 27 novos itens no inventário. AK veio sim com uma quantidade boa de Blue, mas não é considerada Blue Gem. Talvez uma Tier 2, talvez seja uma Blue Gem Tier 2 ou Tier 3, mas Blue Gem mesmo? Não, tá bonita, mas não tá estourada. A Estileto, nem perto. Essa Estileto tá bonita pra caralho. A Knight, a Bowie. Não, também a Bowie não tá. Bonita essa camuflagem digital floresta, velho. Bonita. Porra, de Blue Gem mesmo não ganhamos porra nenhuma até agora. Nossa, que faca linda, irmão. Essa Falcon é sensacional, irmão. Caralho, olha que linda. Caralho, olha essa faquinha, irmão. Essa daqui tá bonita pra caralho, esse blue dela, velho. Olha, isso é louco. Se esse azul fosse aqui, nós tava estourado, velho. Karambit, a M9. Aqui já não é... Essa aqui é a USP que a gente ganhou, a Karambit que a gente ganhou, mas isso aqui é de outras épocas, de outros vídeos. Aí, clã, as facas voltaram. Deu algum BOzinho lá, velho. Deu algum BOzinho lá. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar transformar elas. Vamos fazer o seguinte, velho. Eu vou vender essas duas facas. Só de zoeira mesmo, velho. Vou vender pelo conteúdo. Vou abrir mais uma caixa de faca. No modo rápido. Pá, pum. Estileto Case Hardened. 170. Não foi muito bom, né, velho? 170. Eu vou vender essa faca de 170. Vou no aprimoramento. Vou colocar 1000. É. Alguém no chat confia? Mano, eu tô fazendo essas loucuras que eu tô feliz pra caralho. A gente teve um profit do caralho. É, foda-se. Isso, clã! Velho! Ganhamos uma Talonfeed, papito! Agora a gente tá no profit! Agora a gente tá no profit, irmãos! Caralho, irmãos! Velho, sabe o que é pior? O pior não, sabe o que é melhor? Se eu poderia ter escolhido uma faca, sei lá, a faca mais cara do site, que ela viria. Ela viria, tipo, de 2000, ela viria. Por quê? Porque olha onde que parou. Ó. Cê é louco! Chat, vocês acham? A gente tá no profit ou no preju? O que que o chat acha? Agora a gente tá no profit, não tem como, velho. Profit do grande ainda. Não tem como. Imagina se essa faca vem 99% fade ainda, mano. Cê é louco. Rei do profit que fala, né? Vamos esperar chegar essas facas agora, né, mano? Ó, a faquinha voltou. A Nômade. A Nômade não veio. Deu a opção de eu trocar por outra coisa, velho. Eu vou pegar essa Handwrap Scout, Uncla. O que vocês acham? Eu tô querendo uma dessa. Eu até tentei ganhar ela no início do vídeo. Vou pegar ela. Acho que é a Cal, velho. E, mano, vamos fazer o seguinte. Vamos tentar fazer esses 17 dólares virar 100. Como quem não quer nada, tá ligado? Naquela pegada. Ah, aí já é pedir demais, né, Salão? Dois aprimoramentos desse jeito. Vamos ver se pelo menos essas outras duas vão vir, velho, que não tá vindo nada. Será que por eu ter pego muita coisa bugou? Aí, ó, uma nova notificação de troca. Chegou a luvinha, clã. Chegou. Maravilha. Field tested. God. Show. Vamos ver como é que ela tá dentro do jogo. Agora só falta a talonzinha, velho. Nossa, tá linda, hein? 0,32. O float não é dos melhores, mas tá linda essa faca. Essa luva, quer dizer. Eu acho ela muito louca, velho. Ah, como assim, velho? Nem deu a chance de eu aceitar ela. Eu dei F5 duas vezes, velho. O cara mandou e já cancelou. Nossa, ela tinha vindo float 0,02. Quantos por cento fade, velho? Pattern 990. Deixa eu ver. Ah, não. 84%. Não tava legal, não. Até melhor a gente pegar outra. Opa! Chegou de volta a Talonzinha aqui. Vamos solicitar ela de novo. A Talon vira uma Butterfly Marble Fade. Nem fudendo, né? Chegou a Talon Fade. Dália, vamos aceitar ela. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver como ela está. Já aceitamos. Ai, meu Deus do céu. Float 0,05, 875. Vamos ver como que ela tá, velho. É, 83% fade.
É, tá bom, tá ótimo. Oh, tá maravilhoso. Só agradece. Meus lindos, eu tô querendo ver três skins dentro do jogo. Essa AK, eu quero ver ela dentro do jogo. Essa Talon, obviamente. E essa Falcon. O resto eu não tenho tanto interesse de ver dentro do jogo não, velho. Porque, tipo, já mostramos aqui, não tem nada de especial nelas, eu acho. Vamos começar aqui pela Falcon. Mano, essa quantidade de azul nela, aonde segura, tá muito legal. Eu queria só ver isso nela. Eu acho que não tem overpay, não tem nada do tipo, mas é uma faquinha muito louca, velho, que dá até pra fazer um sorteio bem legal pra vocês. Olha isso, olha a quantidade de azul onde segura a faca, tá ligado? Vamos tentar fazer a animação especial da faca. Aí. Mano, se liga nessa Falconzinha, clã. Você é louco, agora nunca mais eu consigo fazer essa animação especial, demora pra arregaçar. Mas ela tá muito louca, mano, ela tá muito louca mesmo. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam dela. Agora a AK-47, que veio sim com uma quantidade de azul bem legal, velho. Essa AK tá com um pattern bem interessante, não tem overpay, acredito eu, não tem nada do tipo. Só tem beleza mesmo, que eu achei que ela tá bem sensacional. E agora a Talonzinha, nossa. Nossa, mano, olha que faca sensacional que ganhamos no CSGOnet hoje, amigos. Que faquinha mais linda, mais sensacional, meu Deus do céu. Então vamos contar, rapaziada. A partir dessa baioneta autotrônica, tudo o resto ganhamos hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 facas, uma luva e uma AK. Foi o que ganhamos no vídeo de hoje. Agora vamos ver quantos mil reais isso dá. Vamos lá, inventário. Quantos mil reais será que deu, galera? Bolão aí no chat. Digitem quantos mil reais vocês acham que deu. Vamos começar a fazer o famoso cálculo, velho. Famoso cálculo. Bora. 2723 mais 4220 985 1094 1446 1354 433 702 846 691 1411 691 1449 1294 1119 484 2726 655 30.000 reais, velho. 30.219, é isso mesmo? 30.219 reais em dólar. Ganhamos 6.033 dólares. Nosso depósito foi de 4.600. Ou seja, tivemos um profit de 6.033 menos 4.658. Tivemos um profit de 1.375 dólares. Chama no rei do profit. Lembrando sempre que você for depositar, deposite utilizando o cupom SAULO no csgo.net para ter os 40% de bônus no seu depósito. É isso, meus lindos. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo para todos vocês. E fui. Tamo junto, vem.